Bom, a primeira coisa que eu fui fazendo foi colocando os móveis à frente da mesa principal. Eu botei uma mesa bem colorida, né, amarela fluorescente, do lado, assim, na frente. E também botei caixotes cor-de-rosa do outro lado. E eu acho que vale super a pena você fazer mesas, extras na frente, tá? Coloridas. Depois eu fui colocando peças coloridas de decoração na frente desse caixote e também na mesa. Na frente da mesa principal, eu coloquei um monte de bolinha pendurada, tirinhas de bolinha pendurada, para fazer um charmezinho bem fofinho. Na frente da mesa também coloquei pisca-pisca colorido, bolinhas de pisca-pisca colorido. No centro da mesa principal, eu coloquei um caixote para representar aonde ficaria o bolo. Como ele ainda não havia chegado, eu coloquei um caixote e depois eu fui distribuindo as peças conforme eu sempre distribuo, colocando uma peça de cada lado para ter aquele equilíbrio na mesa e algumas peças diferentes, um pouquinho de cada lado. Coloquei em cima da mesa também alguns pisca-pisca bem delicado, só para fazer aquele ponto de luz na mesa. Para o fundo dessa mesa, eu fui colocando peças que remetiam à festa. 30 anos, que era a idade da aniversariante, abacaxi, flamingo, tudo que tinha a ver com a festa, eu coloquei no fundo da mesa.